Sejam bem-vindos ao programa com o apresentador mais limpo que, se não emagrecer, está sujeito a apresentar o preço certo. Fernando Rocha. Boa noite a todos. Espetacular. Vamos então dar início à nossa, para nós, segunda parte, não é verdade? Gostei muito de ter cá na primeira parte. Olha, uma boa surpresa, que foi o César venezuelano, não é verdade? A primeira vez que eu fui à Venezuela, o tal Nino Acosta que me contratou e que vendia CDs meus a 50 cêntimos, que eu tive que trazer os meus todos embora, não é? Que vou fazer com aquela merda, não ia estar fora, não é? E eu disse, pá, mas isto da Venezuela é seguro? Sim, seguro, muito seguro, era na altura do Chávez. E cheguei lá e o hotel, com dois gajos de metralhadora à porta, isto é verdade, e disse, esta merda é segura e estão ali dois macacos de metralhadora, por isso é que é seguro. Portanto, meus amigos, Portugal é que é seguro, foda-se. Rio Tinto, que é a terra do mata e rouba. Atenção, estás-te a rir, é verdade, é? De, que é que você... De onde é que tu és, tu? Eu? Sim. Matosinhos. E Matosinhos rouba os rádios dos carros? Às vezes. Em Rio Tinto não, rouba o carro, deixa ficar o rádio. Ah, pois é. É muito mais à frente aquela merda, não estás a ver bem? Rio Tinto é a terra mais parecida com Nova Iorque. É. O slogan de Nova Iorque é The City Will Never Sleep. A cidade que nunca dorme. E de Rio Tinto é, se adormecer estás fodido. Não podes dormir, está sempre adiante. Sempre adiante. E vamos ter atenção, deixem-me já avisar, atenção, que anda uma onda de criminalidade em Rio Tinto junto ao supermercado Pingo Doce. São duas gajas que elas abordam, normalmente as vítimas são do sexo masculino, elas abordam os gajos, põem-se a falar com ele, pedem boleia, ok? Ele cede, o gajo normalmente dá a boleia, porque são duas miúdas, ela, pá, o homem vai na treta, ah, só eu vou levar-vos para casa. Há uma que entra logo para o banco da frente, começa a fazer sexo oral com o gajo, enquanto a outra começa atrás a roubar o material que ele tem. A mim aconteceu, mas já me aconteceu na quarta, na sexta e no sábado. Vou ver se na segunda chega a tempo também. Ora bem, eu queria vos apresentar e queria que vocês recebessem o meu primeiro convidado deste programa, que é o Fábio Pascoal. Uma grande salva de palmas para o Fábio Pascoal. Obrigado. Boa noite, Tequila. Como é que estão? Bem, muito obrigado. Bem, vamos lá ao que interessa. Pá, eu vi um estudo que dizia que o animal favorito das mulheres é o unicórnio. O unicórnio. Vocês acreditam nessa porcaria? Pá, não deixa de ser engraçado reparar que o animal favorito da mulher, o unicórnio, é muito parecido com o homem ideal da mulher. Para além de não existir, é corno. Mas isto, as mulheres, é sempre um assunto complicado. Eu tenho que dar valor ao meu pai. O meu pai está casado com a minha mãe já há muitos anos. Aliás, o meu pai, com a minha idade, já tinha casado com a minha mãe e já tinha estado no ultramar. Duas coisas que, parecendo diferentes, na verdade são muito parecidas. Porque estar casado com a minha mãe é viver em estado de guerra. E no fim do dia mato é mato, não é? Mas não é fácil. O meu pai não teve uma infância fácil. O meu pai chega-se muitas vezes à minha beira e diz: e eu, com a tua idade, era uma sardinha para quatro. E eu, pai, eu sei, mas era preciso me acordar às 4 da manhã para dizer isso. Não dá para esperar um bocadito. Eu também não tive uma infância fácil. Os meus pais tinham medo que eu fosse raptado. Havia muitas notícias, quando eu era miúdo, de miúdos a ser raptados, nos jornais e na televisão, e os meus pais tinham muito medo que eu fosse raptado. Mas não pelas mesmas razões que os outros pais tinham medo que os filhos fossem raptados. Os outros pais tinham medo que fizessem mal aos filhos, de ficar afastados dos filhos. Os meus pais só não queriam ter que estar a faltar ao trabalho. Não fales com estranhos, não és raptado, e eu e o teu pai temos de estar a faltar ao trabalho para ter a tua procura. Tudo o que os meus pais me diziam não era para o meu bem, é para não terem que estar a faltar ao trabalho. Não corres na escola, senão cais, partes uma perna e eu e o teu pai temos de estar a faltar ao trabalho para te buscar. É saber uma boa coisa. Derivado destas coisas todas, o meu pai às vezes faz-me pedidos muito estranhos. No outro dia pediu para lhe chegar uma ameixoa.
foi uma merda que ele inventou, que é a mistura entre a amêijoa e a ameixa, suponho eu que seja um fruto do mar. Outra, estou a comer um melão e depois apetece-me beber um copo de água. E ele, peraí, não sei se podes beber água depois de comer melão. Deixa-me pensar, o que é que ele vai ver? Vai ver a internet? Vai perguntar a alguém? Não. Melancia, água fria, melão, vinho bom, não podes. É isto que eu tenho que aturar em casa. A mais recente é, não comas laranjas à noite, senão vais para a cama mal disposto. Ao início eu mandava o foder, não me acreditava nada disso. Agora sempre como laranjas ou fode-me a cabeça, eu vou para a cama mal disposto. E pensa, pá, o gajo tem razão. O gajo nisto... O meu pai sofre de duas doenças incuráveis. Uma delas é o reumatismo. A outra é o meu pai acredita-se em tudo que os brasileiros dizem. Duas doenças que por si só são inofensivas, juntas fazem a minha casa para ser o armazém do Viva Melhor. É o calcitrinho, é o cogumelo do tempo. No outro dia ele chegou-me a casa e pediu para lhe comprar um mangostão. E eu, pai, para que é que andaste nos sites brasileiros outra vez? Para que é que tu queres um mangostão? Ele, é que eu vi que isto curava o reumatismo. Eu, pai, tu achas que um fruto cura o reumatismo? Eu já sei que um fruto só não cura o reumatismo. Tens de mostrar com berinjela e sumo de limão. Tudo isto porque os meus pais resolveram agora, quase aos 60 anos, começar a usar a internet. E os gajos, parece que o objetivo deles é apanhar os vírus todos do mundo, pá. Que ele apanha os vírus todos, os gajos clicam em tudo. Cliquem em adicionar este som para fechar esta página. Pluma, clica. Pá, aquilo está cheio de vírus. O computador dos meus pais tem mais vírus que o assento da sanita na Casa dos Segredos. Aquilo é um medo, a sério. No outro dia eu cheguei a casa e o meu pai estava muito contente. E eu, pronto, estás contente? É porque vem aí merda. E eu, então, o que é que se passa? Ele, ganhei um telemóvel. E eu, opa, ganhaste um telemóvel? Como é que ganhaste um telemóvel? Fui visitando o número 10 mil aqui de um site, só tive que dar os meus dados e o NIB, nem sei porque é que eles querem o NIB, mas agora é só esperar que chegue a casa. Não está bem. Pá, mas o que me assusta mais os meus pais usarem o computador é que eu acho que o meu pai andou metido naquele jogo que andava nas notícias há um mês atrás, que era o jogo da baleia azul. Vocês lembram-se disto? Eu acho que o meu pai andava a jogar isto porque ele lia uma manchete de jornal que dizia: se o seu filho apresenta mutilações, pode estar a jogar o jogo da baleia azul. E eu pus-me a pensar, e pá, o meu pai aparece muitas vezes cortado na cara, bocados de papel higiênico colados na cara, a sangrar da cara e dos lábios, e eu, opá, o gajo já anda-me a jogar esse jogo. E confrontei, ó pai, tu andas, diz a verdade, tu andas a jogar o jogo da baleia azul. E ele, pá, andei a jogar, mas parei. Parei porque o último desafio era o suicídio e eu não era capaz. E eu, claro, por mim e pela mãe, não, ia ter que estar a faltar ao trabalho e sabes que eu não posso estar a faltar ao trabalho. Pá, mudando um bocado de assunto, vocês, todos nós sabemos que os japoneses são muito bons a fazer robôs. Pá, os gajos fazem robôs para fazer tudo. Para arrumar a casa, para limpar o chão, para tomar conta dos velhotes. Mas eu acho que desta vez eles acertaram. Fizeram um robô que faz realmente jeito. Os gajos inventaram um robô que faz broche. É verdade, eu vi. Mostraram-me um vídeo, um amigo meu mostrou-me o vídeo. Pronto, foi o meu pai. O meu pai mostrou-me o vídeo. E de facto é muito giro para o robô fazer broche. Pá, isto não é... Toda a gente sabe que os robôs têm vindo a roubar muitos empregos aos humanos, não é? Toda a gente sabe. Mas pela primeira vez, os robôs vão roubar empregos às prostitutas. E o que é que uma prostituta desempregada vai fazer? Ela já recorreu à prostituição. Não há plano B para a prostituição. Olha, a prostituição não deu, vou trabalhar para a loja do meu cunhado. Não, isto não existe. Não. Mas hoje a tecnologia evolui muito rápido e hoje todos nós sabemos, todas as semanas, é dispositivos novos, gadgets novos. A tecnologia evolui muito rápido, já que estes robôs fazem broches, é uma questão de tempo até haver relações amorosas entre seres humanos e robôs. Namoradas e namorados, robôs. Pá, eu devo dizer que aguardo isto com alguma antecipação, porque eu sempre quis ter uma namorada robô. Sempre quis ter uma namorada com garantia. Depois tenho uma desculpa para não a levar para as reuniões de família, que são sempre uma seca. Então, Fábio, não trouxeste a tua namorada? Não, ficou em casa a carregar. E depois, mas o problema é que não é só vantagens, não é? Não é só vantagens de ter uma namorada robô. Ela, pá, as namoradas geralmente são muito ciumentas e estão sempre, às vezes, a foder a cabeça das pessoas de ciúmes, estás a ver? E as namoradas robôs também vão ter ciúmes, só que vão ter ciúmes de outros robôs. Ai, amor, não gostei nada da maneira como olhaste para aquela máquina de café na festa. E eu, amor, estava só a tentar tirar um café. Que saiba, não é preciso meter os dedos dentro da máquina para tirar um café. Amor, tinha uma cápsula presa. Ah, nananana. E eu, pumba, reiniciar agora para instalar atualizações. E ela cala-se. Outra desvantagem.
É uma questão de tempo, com todas as namoradas, para elas começarem a foder a cabeça para irem conhecer a família dela, como se isso interessasse. E as namoradas robô vai ser a mesma coisa. Eu vou estar no carro e ela, amor, acho que este fim de semana devia visitar a minha mãe ao lar. E eu, amor, tu és um robô, tu não tens mãe. Começa a chorar. Ah, eu é que sou um robô, mas tu é que não tens sentimentos. Dou por mim, estou a passar os domingos numa sucata a fazer conversa de circunstância com um frigorífico velho. Então, senhora Sinja, tratam-na bem aqui. Como é que as empresas que fazem estes robôs vão ganhar dinheiro? Da mesma maneira que as empresas que fazem os smartphones e os tablets ganham dinheiro agora, que é o dispositivo tem a capacidade de fazer mil e uma merdas, mas para realmente fazer tens que instalar a aplicação. Por isso vou estar a dizer eu sentado no sofá com o meu robô ao lado, na Play Store à procura da app do broche, depois só vou ter espaço no cartão de memória para a app do broche ou a app da punheta, tenho que escolher. E depois, o que é que acontece? Eu sou agarrado, vou instalar a versão gratuita. Qual é o problema da versão gratuita? Qual é o problema da versão gratuita? Tem publicidade. Por isso, o robô vai-me estar a fazer o broche, eu entretido, o robô a fazer o broche, eu quase a vir, o robô começa, vem ao Pingo Doce da Janeiro, da Janeiro. Mas é verdade, estes robôs vão começar a viver connosco, vão começar a ter casas e a ter empregos como os nossos e vão começar a pedir os mesmos direitos que nós. Pá, é uma questão de tempo, os robôs vão começar a querer casar entre eles, vão começar a querer adotar. Os mais conservadores vão dizer, tem algum jeito uma criança ser criada por dois robôs? Vai crescer e vai querer ser robô como eles. E depois vão-se passar leis para despedir estes robôs e para parar de fazer robôs novos. Mas o que é que se faz aos robôs que estão a meio do processo de fabrico? Será que é ético fazer uma interrupção voluntária do fabrico depois das 6 semanas? E depois estes robôs vão andar tristes, desempregados e descontentes com a vida, e como toda a gente que está triste, desempregada e descontente com a vida, vão ser alvos fáceis para o Estado Islâmico. É verdade. E estes robôs vão ser recrutados para o terrorismo, com a promessa do paraíso e dos 70 CDs virgens. E depois vão haver ataques terroristas robôs. Mas se eu estiver lá, eu resolvo o problema. Imaginem que vai um robô com cinto explosivos para o meio de uma multidão, pronto a arrebentar com aquela merda, e ele vai para carregar no botão e eu reiniciar agora para instalar atualizações. E sabe, que salva aquelas pessoas todas. Agora só para acabar, pá, há um jogo que se tem jogado, que inventaram agora, que é o Preferias. Não sei se vocês já jogaram, para quem não souber eu explico. Basicamente os vossos amigos chegam à vossa beira e perguntam preferias e dão dois cenários. Os dois deles geralmente são muito nojentos e vocês têm de escolher um. Género. Pá, eu achava mais piada este jogo se não acabasse sempre comigo a levar no cu num dos cenários, às vezes nos dois. Pá, preferias levar no cu do Marcelo ou do António Costa? Pá, eu preferia não levar no cu, quer dizer, não estás a dar escolha, não é? Agora, há uma variação que é, por quanto dinheiro é que aceitavas? E o que vem a seguir, geralmente, é levar no cu outra vez. Parece que os meus amigos só estão a tentar descobrir quanto dinheiro é que eu vou aceitar para levar no cu. Pá, deixa-me em paz, não quero levar no cu. Pá, ainda no outro dia um amigo meu chegou-se à minha beira, pá, aceitavas 1 milhão de euros para levar no cu do moçambicano? Pá, não aceitei, mas fiquei um pouco lisonjeado de saber que o gajo estava disposto a pagar 1 milhão de euros para me ir ao cu. Pá, mas vamos pensar, em África há petróleo e há diamantes. Pá, os gajos estão na merda porque fodem milhões de euros com a gajos em Portugal. Como é que é o orçamento de Estado de um país africano? 6 milhões para a saúde, 7 milhões para a educação, 15 mil milhões para ir ao cu a gajos em Portugal? Se eu aceitasse levar no cu do moçambicano, contava com exportação. A questão é se eu e muitos amigos meus começassem a aceitar, os gajos iam ter que falar disto, os economistas iam ter que falar disto. Ia estar no fim do Jornal Nacional, o economista de fato e gravata. Ora bem, este trimestre a economia cresceu 3%, fortemente impulsionada pelo setor das exportações, nomeadamente calçado para a Europa e para a América, e, segundo os dados do INE, cu para Angola e para Moçambique. Pá, o pior de tudo é que eu pensei em aceitar. Pá, 1 milhão de euros é muito dinheiro, muda a vida de uma pessoa. Mas pôs-me a fazer as contas, pá, 23% é IVA, fica logo. Depois o gajo é estrangeiro, paga a taxa alfandegária. O pior de tudo é que estive a fazer umas contas e subo 2 escalões no IRS e pagar para o bar com os meus amigos, isso é que não. Obrigado, Kilo, obrigado. Muito obrigado. Mas eu adoro viver em Rio Tinto. No tempo que eu era jovem, o Presidente da Câmara aqui, o Aníbal Lira, olha. Uma salva de palmas aqui para o meu amigo Lira. Lira, tu lembras-te? Tu lembras quando o elétrico passava ali?
que o gajo tinha um S, tinha que tirar o pé do acelerador, senão os suspensórios caíam, meu caralho. Lembras dessa merda? E eu ia para a praia, no 88, à Guna, agarrado para trás. Que é para não pagar bilhete, é verdade. Portanto, já havia hackers na altura. havia gajos, não era só na internet, naquele tempo também havia hackers. Opa, uma vez fiz uma cagada do calho. A minha mãe deu-me dinheiro para pagar a luz. Eu saí de casa, passei lá na mercearia e estava lá a rifeira. Ah, não compro aqui um nombrinho e tal. E o que é que sai? Sai um carro. E o caralho, um carro? Um automóvel? Olha, fodi o dinheiro todo da luz. Em rifa, cheguei a casa, levei uma coça. Que puta de tarica a minha mãe me deu. Oh mãe, o dinheiro foi pagar não, comprei rifas e tal. E ela pima uma tareia do caralho. Passado dias, estava lá o carro à porta. Ei, que dia do caralho, a vizinhança toda a ver. Eu até chorei, caralho, foda-se. Era o carro da EDP para cortar a luz, foda-se. Levei uma tareia outra vez, filha da puta. Ei, caralho, só me metem merda. Ai, o gajo só faz as neiras, Deus me livre. Ora bom, eu tinha aqui um papel, já não sei o que é que fiz ao meu... Ai, está deste lado, ok? Eu mudo de sítio de um lado para o outro. Quero saber... Ah, quero avisar que na próxima semana os convidados é... Um gajo que consegue ser mais ordinário do que eu. O único. Eu acho que é o único gajo neste país que consegue ser pior do que eu, a nível de ordinário. Que é o Jaimão. Olha. Jaimão e pessoal. Desmali. Pior do que isto, só bater na avó, meu. Só bater no pai e na mãe. E a Joana Santos, vê lá, fomos por uma menina. Eu acho que é a primeira mulher que vem ao programa, ajudem-me, não é? Primeira mulher que vem ao programa. Mulher humorista, atenção. Não vou ligar muitas mulheres. Portanto, temos o Jamão e a Joana Santos na próxima semana e quero avisar aos presentes que no dia 9 vai haver aqui um programa especial, um piso em pé especial, um black piso em pé, que é um programa dedicado só ao humor negro. Vamos ter três humoristas, todos eles, qual deles o pior, não é? Eu digo isto que eu não gosto do humor negro. Portanto, eu assumidamente não gosto do humor negro. Estar aqui a brincar com cancros e o cara, que é esta merda. Não gosto dessas merdas. Mas isto é um programa democrático. Portanto, aceitamos todo o tipo de humor. É humor? É. É sempre bem-vindo. Eu vou estar ali de trombas, assim. Só para não morrer. Eles dizem, ai, Tali! E depois virou-se para o menino e o menino diz, oh mãe, qual é a prenda para mim para o Natal? É aquela grande? Não, a grande é para o teu pai. E então é do meio? Não, a do meio é para mim. Então é a pequenina? Não, a pequenina é para o teu irmão. A mãe é para mim. Oh filho, com o cancro que tens na cabeça já não chegas ao Natal, se quiseres gastar dinheiro. É esta merda que vocês vão ouvir. E que eles riem, só eles riem-se. Uma piada do caralho, eu detesto esta merda. Como é que é possível alguém se rir desta merda? Ai, bom, meus amigos, senhoras e senhores. Deus me livre. Ai. Havia um gajo que tinha um tique nervoso. Há gajos que têm muitos tiques. Onde é que a cabeça? Onde é pescar os olhos? Um amigo meu tinha o cabelo comprido. Era o Pichana. Lembras-te o que é Pichana? Era assim, não era? O ex é careca e continua a fazer isto. É fodido. Pá, um gajo fica com os tiques, foda-se. Mas o tique deste gajo era qualquer coisa, o gajo falava e fazia isto. Fazia... Era o tique do gajo, fazia esta merda assim. Estava a falar e fazia isto. O que, atenção, este gesto é muito comprometedor. Vamos ver uma coisa. Eu, se disser a coisa mais angelical do mundo, mais inofensiva do mundo, acompanhada com este gesto, tem uma conotação do caralho. Se eu chegar à beira de uma senhora, de uma dama, e disser assim, vamos à missa, ela diz, vamos à missa, às 9 horas, vamos lá, estou convidado para ir à missa. Se eu disser, vamos à missa, ai, vai para a fugir. Ai, que caralho. Ela fala a verdade. Portanto, isto acompanhado com este gesto é que sempre complicado. E o gajo tinha este gesto, pá, chegou ao café, virou-se para o amigo e disse assim, ó, oh, mano, eu estou fodido. Disse, porquê? Ó, pá, por causa deste, pá, por causa deste tique. Disse, caralho, eu conheço desde pequenino que tens esse tique, que nunca tiveste problema nenhum, porque é que estás fodido? Ó, pá, porque eu agora namoro com uma catraia
E eu este fim de semana vou... Então aproveita, não é isso, estás a ver? Vai dar merda. Estás a ver que vai dar merda? Dizer o quê? Opa, vou à casa dela conhecer os pais. E o que é que tem? Ah, eu vou chegar à beira do pai. Olha, ah, eu vim aqui para... Oh, filha da puta, tu estás fodido, moço. De onde é que é, moço? É da Rio Tinto. Aquela vai ser da faca e alguidar, tu estás fodido, moço. Vai levar um tiro de caçadeira, caralho. Pá, já vi, pá, vai com calma, mas sabes o que é que vais fazer? Filha da puta, tu metes uma mão ao bolso, caralho. Metes a mão no bolso e já não, caralho, já não tens o... E ele, acabou a ideia, salvaste-me a vida, caralho. O gajo lá mete a mão ao bolso, vai para a casa da namorada, chega lá, nem cumprimenta o homem, foda-se. E entra em casa assim. E o sogro começa a olhar e diz: filha da puta, vem para aqui jogar a bilhar de bolso, o que é aquela merda, caralho? Diga, pá! E o gajo: diga, estás bom? E ele tira a mão do bolso: olá, tudo bem, João António? E esquece de meter a mão ao bolso. E diz o homem, sempre com um ar sério, para manter aquela distância e tal: então o que é que te traz por cá? Ó, seu António, eu, na realidade eu vim aqui para. Para quê, pá? Não é isso, peraí, está a perceber mal, não é isso, eu vou-lhe dizer. É assim, rapaz, eu já estou nervoso, ó, senhor António. Ele, calma, rapaz, ele respira fundo. Diz lá o que é que te passa. Ó, senhor António, isto no fundo é isso. Eu e a sua filha, o quê? Não, ó, valha-me Deus, não é, eu há muito tempo, desde a escola primária, que eu e a sua filha, sei lá o quê, caralho. Não, somos amigos da mesma carteira e tudo, eu conheço a sua família toda, eu, por exemplo, o seu filho mais velho é quase da minha idade, eu e ele, são noites e noites, ele o que foda-se, meu filho é pai na lei, não, eu fui jogar PlayStation, cara, e da ontem eu e a sua mulher, sei lá, a minha mulher, não fomos às compras, caralho, fui eu que trouxe os sacos, até o calmo, o Bobinho, ele, foda-se, a filha da puta do calmo, e diz ele, opa, já estou a ver que da família toda só eu é que volto, que se foda, podes vir também. Meus amigos, uma grande salva de palmas para Oscar Branco! É um prazer estar convosco. É um prazer que vocês estejam entre mim, salve seja. Temos de ser uns para os outros, nunca se sabe o dia de amanhã. Pensa em pé. Tinha que vir para aqui. Não, as pessoas até gostam de falar mal, pensam sempre mal. Mas ah, é o Rocha, pensei, é, percebi logo, não perceberam a filosofia que há no meio disto tudo. Obrigado, Oscar. Obrigado. Há cá pessoas que nem sequer percebem o que isto quer dizer. Isto é um poeta. Pensa, portanto, quer dizer, portanto, falando cru e bruto, e isso quer dizer órgão reprodutor sexual masculino. Desculpem, estou a ser um bocado exagerado. É. Isto é a mensagem filosófica, no fundo, é que ele criou, o que o Rocha queria dizer é que a pila, pá, pronto, a pila é como a vida. Fica feliz, relaxada, livre. As mulheres é que a transformam numa coisa dura e violenta, e é esse. É essa a mensagem que eu queria deixar ficar, mas vamos-nos deixar de hipocrisia e vamos falar a sério. Agora vou sim, agora vou falar a sério. Telefona-me o Rocha. Estava eu a giboiar no sofá, até meter a mão no bolso para explicar melhor, que é uma forma que eu gosto de estar, a olhar para a televisão e giboiar. Giboiar é ficar um gajo deitado, não é? A coisa vava a cair, que eu gosto muito de apreciar. A minha mulher entretém saber a que a vava a cair, e depois quando vai tocar no chão sobe outra vez, e ela fica horas a ver aquilo, ela gosta, pronto. E telefona-me assim, está um gajo, acorda-me, telefona. Oscar, pá, gostava de pedir-te em pé, pá. O quê, ó, Rocha? Gostavas de quê? É, pá, fiquei preocupado. Ele sempre a falar, pedir-te em pé, aqui, pedir-te em pé, lá. E eu não percebi o que o gajo queria dizer. E o gajo vê que o gajo tantos anos a gritar é pobre o João, que o senhor tomar-lhe o rosto. Queres ver que o Rocha virou? É, pá, fiquei preocupado. Então o gajo começa com uma conversa e, ó, Rocha, falamos depois com mais calma, depois eu gosto de falar, pá, falamos com... A... Tem calma, ele, pá, mas gostava que viesse ter comigo, ó, oh, Rocha. Somos amigos, e ele, pá, que eu... Ele é um gajo que prega. A amizade para ele é uma coisa importantíssima. Tipo, a relação que ele tem com os bombeiros.
Eu até cheguei a pensar, estes bombeiros, sempre ias lá de vez em quando, ao balbão e a retinto. Era porque ao senhor se sentias aquele fogo. Ias pedir aos senhores para te apagarem, não é? E estava lá sempre batido, por causa dos reacendimentos, essas coisas todas. Então, fiquei preocupado. Desculpe, tá. Não estou a meter os bombeiros nesta confusão, mas... Epá, foi isso que eu senti. E ele estava a começar a dizer que é pelos amigos faço tudo, e não sei o quê, pelos amigos não sei o quê, sou capaz de tirar não sei o quê da boca, e eu percebi... Da boca ou quê? Aí é que vim de logo a Lessa. E agora estou mais relaxado. Afinal, era um programa de humor. Mas estou bom, pá, estou feliz, está em Bessa. Aliás, acho Lessa... Eu conheci Lessa desde muito novo. Eu já fui novo. Já? Se calhar ainda fui mais novo do que sou agora. E não me lembro. Eu gostava muito de ir para o farol de Lessa. Ia pegar, ia com os amigos, ficava no carro. Eu ficava, gostava de ouvir, assim, ficar a ouvir os grilos. O mar, só passar, só com 20 anos é que percebi. Aquilo não era o grilos, era o feixe de Sequelena. Realmente era estranho ouvir o gri, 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 ai! Aí é quando um gajo trilha. Nunca lhe aconteceu. É horrível! Inclusive, estava eu a trabalhar no SIC, naquela altura cheguei a vir aqui a Lessa, à eleição da Miss Praia. Fui para o júri. É verdade, ficaram todas empatadas. E a mesma quantidade de areia na cabeça, portanto, ficou ela por ela. Então, começa a deduzir, se calhar o Rocha estava a gozar comigo. O gajo trouxe-me aqui. Não é pelo humor, é pela idade. É que eu ando com a paranoia da idade. Palavra de honra. É pá, para as pessoas... Estou para descobrir quem foi o parvo, o imbecil que inventou. A idade está na cabeça das pessoas, uma porra. Uma pessoa começa a sentir. Quando o gajo começa a esquecer-se dos nomes. Depois esquece das caras, depois esquece de fechar o feixe éclair, depois começa a esquecer-se de abrir o feixe éclair, a coisa aí começa a ficar preocupado. Eu comecei a sentir a paranoia da idade. Estava eu num... Andava à procura de um candeeiro, num ferro velho, e vinha assim um casal de jovens a apontar para mim e a perguntar o preço. Epá, comecei-me a sentir velho, até que descobri que o sangue, que eu todos os anos ia dar sangue ao Hospital de Santo António. E descobri que os gajos não utilizavam o sangue para ninguém, para dar a ninguém. Eu vendia aquilo a colecionadores. Eu todos os anos ia ao banco de esperma fazer a minha doação, que eu também sou amigo das pessoas, gosto de dar o melhor que tenho. E todos os anos levo o meu baldinho. Eu cheguei, fui eu. Não sei se foi da idade. Este ano levo-me o balde ao banco de esperma e não consegui negociar o spread. Ah, para a idade é uma coisa complicada. Então, um gajo trabalhar, por exemplo, num bar, fazer stand-up, cama de embarque, é complicado. Porque normalmente, na maior parte dos bares, são jovens. E eu sou sempre mais velho. Então passa o espetáculo todo a problema. Oh, se eu sento-se aqui, oh, se eu sento-se aqui, isto corta o ritmo a qualquer humorista. Mas, no entanto, vim aqui a Lessa, com todo o prazer, porque eu adoro Portugal. A Lessa, não é só a Lessa, todo Portugal é bonito. Portugal é lindíssimo. Claro que tem as suas catástrofes naturais. Os incêndios, por exemplo. Mas já começaram a coisa a funcionar. O novo ministro, o Cabrita, já começou a tomar... Sabia? Hoje já começou com decretos. O Siresp acabou. É, em cima de um pinheiro passa a ser a Júlia. A Júlia Pinheiro. Aquela vozinha acorda qualquer um. Os chapadores ouvem logo. Bom dia! A fogo, a fogo, a fogo! Pois a Cristina da TVI também a ajudar. Aos gritos cá a fogo. E até o Toy. O Toy a cabarrar. Eu lembro quando o gajo cantava aquela coisa, olhos d'água. Aquilo não era olhos d'água, aquilo era um tsunami. Portanto, o país começa a avançar. Com apoio, que as pessoas da televisão também precisam de ir lá. Toda a gente vive na ilusão, ai, os atores ganham balurdos, ganham pipa de massa. É mentira. Se ganhasse pipa de massa, acho que o Goxa precisava de andar a roubar as cortinas para fazer roupa, gravatos. Não, ia arrasar e faz favor e paga pronto. Se tivesse dinheiro que fazia isso. Até a própria Cristina. Acho que vai abandonar a TVI. Aliás, nem se sabe se a TVI vai ser vendida. A Cristina
foi contratada, vai para os Estados Unidos, isto talvez seja em primeira mão. Os gajos americanos são, sabem a todos os gajos, que eles descobriram, mudando a Estátua da Liberdade, que 5 em 5 anos eles mudam o rosto da Estátua da Liberdade em uma homenagem assim a alguém, de todo mundo. E este ano escolheram, para os próximos 5 anos, será a cara da Cristina, a Estátua da Liberdade. Os gajos sabem o que estão a fazer. É como ela tem a cabeça oca, fica ali aquela cabeça e monta um restaurante em cima, panorâmico. Os americanos pensam em tudo. E Portugal não tem só isto. Ah, pá, nós temos a nossa televisão é fantástica. Não sei, gostas de ver televisão? Às vezes, quando estou distraído, vejo. Mas olha, a nossa tem muita fibra. A maior parte das minhas já nem precisam de tomar Albran. Papam duas novelas e ficam bem. Mas temos outros desastres naturais, como por exemplo, o Castelo Branco parece que vai casar. Vai fazer 25 anos de casado. Essa não sabias? Não. Diz que vai fazer as segundas núpcias. É verdade, estou a falar a sério. Eu li? A noiva vai ser ele? A noiva e a outra também veste. Tem bem de novo, são duas noivas. Não viste a fotografia? Não vi. Então está de choque, estou com o apoio psiquiátrico. Está ali com o psiquiatra. Vai fazer o assunto de casamento, 25 anos de casado. Um homem que eu conheci, trabalhamos com ele. Não podes negar, trabalhamos com ele. Trabalhamos, sim senhor, é verdade. Grandes abraços. Foda-se, não. Grande convívio. Agora conta, anda lá. Agora vais ter que contar a puta da história, anda lá. Não, foi, eu conheci, pronto, eu conheci até foi aquele problema que ele teve no aeroporto. Aquela coisa das joias, lembras-te? É pá, o gajo começa a se desconfiar que ia ser revistado. Eu estava para arrancar de férias, de repente ele começa a dizer, senhor, desculpa, senhor. Olha, eu trago aqui umas joias. Onde é que eu posso esconder isto? Eu lá, mete as joias, tu! Ele meteu. Ficou com um rabinho que era um tesouro. Foi logo contratado para a SIC. Ele era fantástico e era simpático. Mas agradável. Depois foi descoberto porque lhe caiu um relógio, não foi? Se não sabia. Que pela manga da perna caiu-lhe um relógio. Deu nas vistas porque era um relógio de sala. Foi ele, eu lembro, deixou-me uma recordaçãozinha. Que gira! Está ali o Enzo. Hã? Não, eu também estou a trabalhar no ramo. Foi ele que me deu isto. Isto é um fio dental. Não sei se usam um fio dental, não. Hã? Fio dental, isto não é para limpar os dentes, não gajo fica com mau hálito. Ele é que me explicou que isto para trabalhar é fantástico. Portanto, no fundo, se repararem... Este fio entra por nós adentro. É por isso que é masculino. Isto acaba a funcionar como uma fronteira. Proibida a entrada a pessoas estranhas ao serviço, não é? Entra por nós adentro. Ele diz que adora isto, porque é assim, ó. Até parece mais alto, não parece? Eu vou dizer uma coisa. É, estás a ver, isto. Tu com esses brincos ficas cá com um cu, foda-se. Eu sei, portanto, isto é por nós adentro, não é? É que ele diz para isto que gosta de usar isto durante o dia, porque para ele isto funciona como um chiclete. Quando caminha, diz que não mata a fome, mas engana. É pá, ofereceu-me isto, mas há outras catástrofes naturais. O nosso jet set é fantástico. Até o próprio Lilica nessas, que no meio da crise, ela sofreu com a crise, chegou a pôr a hipótese de trabalhar. E estava mesmo mal, então. Para aí, evito falar nisso. Mas ela soube dar a volta. Também era uma empreendedora. E em vez de esticar as pernas aqui para a Espanha, começou a esticá-las cá. E que sobrou, com o que sobrou, fez uma mala de... Fez assim uma... Começou a vender carteiras, sapatos, está rica. Está riquíssima. Mas temos coisas terríveis que as pessoas começam a pensar. Ai pá, Portugal, sei o quê, Portugal. Portugal, estamos no cu da Europa. Havia até quem dizia que o cu da Europa que era a Espanha, que nós éramos outra coisa. É? Até chegámos a estar no lixo, agora não.
Já estamos no ecoponto, a coisa melhorou. E há pessoas que se protestam. Epá, Portugal nem sequer tem direito a terrorismo. Não há terrorismo em Portugal. Honestamente, pensem bem. Terrorismo em Portugal? Em Portugal nós não precisamos de terroristas para nada. Nós sozinhos damos cabo desta merda. Não precisamos da ajuda de ninguém. Aliás, aquele projeto que havia de tanques de acabar com o terrorismo, deixar os gajos gamar aquilo que estava fora de prazo de validade. Os gajos vêm cá, levam isto para a DECO, é que teve que intervir, foi à chamusca e dizer, pá, deixa-se brincadeira com os homens. Terrorismo em Portugal. Como é que podia haver terrorismo em Portugal? Imaginem. Como é que podia haver terrorismo em Portugal? Fazia o quê? Mandavam aviões contra os prédios? Para quê? Que os prédios caem sozinhos, não vale a pena, não é? E de que é que valia aos gajos porem uma bomba relógio? Neste país não há horas para nada. Fizeram assim pequenos fenómenos terroristas, como aquele que aconteceu com a Ana Malhoa. Ana Malhoa? O que é que é básico? Ana Malhoa? O que é que é? Desculpa lá. Uma mulher que é um símbolo nacional, estava ela a cantar. Entra por lá os gajos todos para o palco dentro e começa a encher a toda a moça toda de grafites. Que aquilo só sai com o decapante. Uma mulher que é um símbolo em Portugal, a Ana Malhoa, para sei lá, para os portugueses é o que era para os alemães antigamente, sei lá, o muro de Berlim. Ela faz lembrar exatamente o muro de Berlim. É um tijolo. Todo escrito. E toda a gente quer saltar em cima. Mas nós, quando falamos em terrorismo, pensamos logo, epá, o 11 de setembro, onde começa a manifestar-se a Al-Qaeda. E falam naquilo em edifícios inteligentes. Inteligentes? Vem um avião, depois vem outro, que ficou ali. Não. Inteligente é a construção europeia, a nossa Torre de Pisa. Quantos terroristas turcos invadiram Pisa, invadiram a Itália, atacam a cidade de Pisa e quando mandam uma bombarda à torre... Ainda lá está! Mas os terroristas normalmente acusam os terroristas de serem terríveis, de fazerem coisas diabólicas, que obrigam as mulheres a andarem tapadas da cabeça aos pés. Eu sei que é aborrecido, minha senhora, tapada da cabeça aos pés. Em alguns casos, por exemplo, a Teresa Guilherme, pode ser, estão tapadas da cabeça aos pés de burca, mas tem o seu lado bom, nunca são picadas pelas abelhas. Alguma vez vi uma notícia no telejornal, a abrir, mulher no Afeganistão picada por uma abelha, nunca! E depois, mais a mais, é um povo cordato, é um povo que sabe estar, até a forma como eles rezam, e Meca, juntam-se aos milhões. Até a forma como eles rezam. Dão o melhor que têm ao seu semelhante. Eu, a primeira vez que vi aquela imagem, aqueles gajos todos, eu pensei que era um parque de estacionamento para bicicletas, não é? Portanto, o terrorismo em Portugal é uma coisa que nunca irá acontecer. Cheguei, chega uma puta de uma idade, pá, foda-se, temos de tratar tudo, foda-se. Senta-te ao gordo. Gordo não, forte. Forte tu, guarda-meta. Mas Portugal também é um país moderno. É um país moderno, nós atravessamos uma crise complicada. Ele ainda há bocado estava a falar um bocadinho sobre... Um país moderno, no meu tempo não existiam essas modernidades, por exemplo, onde é que havia... Onde é que havia Facebook? Eu queria até arranjar seguidores, ia comprar um bilhete ao Estado da Luz, e lá no meio dizia, oh, meus filhos da puta, e começava a correr, era pai mil seguidores atrás de mim. Era assim que eu arranjava. E é um bocado a falar aqui com o Fábio, o gajo, ah, pá, não sei o quê, né? Falamos dessa maneira, os gatos, assim, não sei o quê. E eu lá tive que lhe dizer, é pá, desculpa lá, é pá, cada um com a sua tecnologia, por exemplo. É pá, tenho lá em casa um instrumento
que ao mesmo tempo faz tudo. Ao mesmo tempo estou a printar, enquanto estou a escrever, já está a printar e assim faz scanner. E o gajo falou, onde é que compras esta merda? É da Apple? Não, não. Falei, que marca é? Máquina de escrever. É a nossa modernidade, é a nossa modernidade, óbvio, nos meus tempos. Um gajo que ia fumar umas jointes. Não fumava jointes, não era para se drogar. Era a nossa forma, naquela altura não havia telemóveis, um gajo mandava SMS uns para os outros. A malta comunicava. Agora é assim, coisas mais sofisticadas. Agora é aquelas canetas. Há tipos já vendem essência de AX para pôr naquelas canetas. Um gajo fuma aquela merda eletrónica, AX eletrónico. O que é que faz rir ou faz LOL? Mas onde nós provamos que somos realmente um tipos modernos é, por exemplo, é o local onde vivem os portugueses. Eu sei que, pronto, os portugueses, 5 milhões, são imigrantes. Portanto, vivem nos campos, vivem para aí, não chega para aí, 1 milhão e tal. Entre Lisboa e Porto vivem 2 milhões, no litoral vivem para aí 5 milhões. Portanto, o resto vivem normalmente nos centros comerciais. É onde o português, o habitat natural dos portugueses. Onde fazem tudo. Há uns anos, um gajo ia ao Parque Nascente. É pá, havia o Parque da Cidade, mas o Parque Nascente tinha mais gajos que o Fatreiro lá a passear. Que a malta gosta de desporto. Era de tal forma habitados portugueses que havia uma altura que, em vez de seguranças, no tempo da crise, em vez de segurança, os gajos punham nadadores salvadores à porta para as pessoas não se afogarem em dívidas. E depois um gajo ia lá, um gajo fazia tudo, tinha lá tudo, opa, era fantástico. Um gajo entrava no centro comercial, podia comer, podia ir às compras, podia tomar café, fazia o que queria. Eu gosto, frequento centros comerciais, aliás, eu gosto muito daquelas sandes que eles vendem os hambúrgueres. Para não posso abusar de alcoólicas. Ah, bem, e outro dia, foi no... Como é que chama aquele perto da antiga Ponte de Estrela? Norte Shopping. No Norte Shopping, é para a tua dar um hambúrguer. Quando chego ao hambúrguer, dou a primeira dentada, começo a sentir uma cólica. Perguntei, onde é que é a casa de banho? É do outro lado do centro comercial. É pá, desatei logo a correr. Isto foi no primeiro corredor. No segundo já fui mais devagar. No terceiro já ia a passo. No quarto já ia assim. Parecia a marcha dos pinguins. Entro na casa de banho desesperado, sento-me. Era uma casa de banho inteligente. Mas para que eu quero uma casa de banho inteligente? Eu não vou lá conversar com ela. Epá, chego lá, sento-me. A luz apaga. Levantei-me, onde é que ficou o interruptor. A luz acende. Volto a sentar-me. A luz apaga. Levanto-me, a luz acende. Sento-me, a luz apaga. Ao fim de meia hora, não dá jeito nenhum. Sinto que alguém entrou na zona dos lavatórios, chamei por ele, amigo! Não é que a luz acende. Mas de espetáculo. Fiquei para aí uma hora. Eu parecia que estava no Rock in Rio. Quando acaba, papel higiênico. A casa de banho não tinha papel higiênico. Não, não vou fazer isso aqui, não. É porque está a dar na televisão, hein? É para não dar brilhos, não é por minha causa. É para não se estragar a gravação, palhaço. Não, é por tua causa, que eu falaste em papel higiênico e eu fui logo. Isso vai dar merda. É pá, não havia papel higiênico. Onde é que está o papel higiênico? Começa a ficar à rasca, a gente a bater à porta. Homem, vai demorar muito. Eu já vai. Homem, vai demorar. Oh, senhor, tem que esperar, não é? Mas o senhor está aí à hora e meia, pá, espera, tem que esperar. Até que me lembrei que
Eu sempre tive esse problema. É por isso que desde puto, a minha mãe media-me sempre assim um bocadinho de papel higiênico no bolso. Porque desde puto, eu sempre, ela cismava que eu não devia ser ator, devia ir para os Correios. Porque eu era fantástico, ela punha-me umas cuecas lavadas, ao fim de 10 segundos já tinha o selo. Então ela metia-me sempre assim um bocadinho de papel higiênico. E eu lembrei-me do papel higiênico da minha mãe, que deve ter aqui um bocadinho, que era especial. Que só se vende em Balbom. Que é extremamente masculino. É um papel especial. Deve conhecer. Está a ver onde fica a antiga junta. Abaixo abriu um supermercado novo. Não sei o nome. E é só lá que... Como é que chama? Seixas. O Seixas. Só lá é que vende esse papel. Que é um papel masculino. Chama papel lixa tripulação. É bom para homens porque limpa, dá polimento e penteia. Um gajo ali com a toalha é defeita, está pronto para sair. E não é que eu não tinha papel. Eu começo a entrar naquele desespero. Gente aos murros à porta. Tem que sair, tem que sair, tem que sair. No meio daquela confusão, até me ameaçaram. Olha, gente, vai isso, que ela espreme o todo. Porra! Ora, quem tem cu tem medo, e por acaso tinha levado o meu, porque ia fazer aqui. Claro! Pai, eu vou, por acaso houve um gajo simpático, eu arranjei coragem e disse: pai, eu não tenho papel. Pá, o senhor não tem papel e está fechado aí horas, o senhor não tem língua, é pá, alto lá! Língua tenho, mas não sou contorcionista! O senhor tem assim uns botões aí, carrega nos botões. E realmente tinha lá uns botões. Lembro que o primeiro que carreguei, o de cima, devia ser o de cima, dizia AQ. Quando carrego no AQ, sai-me assim da sanita um jato de água quente. É lá que anda aí, porra! Mas o mais estranho é que ao princípio estranha-se. Mas depois entranha-se. Fiquei ali uma quantidade de tempo, eu parecia o máquina Mara das Sanitas. Quando acaba, é que me apercebi. É viúdo o botão PT. Ah, fui lá a PT para telefonar para lá, depois veio o segurança de trás do meu papel. Carrego no PT. Sai uma nuvem de pó-toque. Que eu falava do Rio Nuno. Eu nunca tinha ido um rabinho tão cheirozinho. Nem bebê, nem bebê. Sei pá, já agora vou pôr um bocado de água de colónia. Carrego no terceiro de Sierrate. Uma dor horrível. Era o removedor automático de tampões. Foi a primeira vez que fiz uma depilação total. Olha, com desespero, a única coisa que me lembrei é vou para o hospital. Pego no hospital. Era para levar para o hospital, mas pego naquilo. Aquilo que era meu. É o meu IVA. É o meu valor acrescentado. Eu preciso ter... Nem que seja para impressionar. Vou a correr pouco. E quando passo pelo espelho, cheio de sangue, disse, pá, vou tento de limpar-me um bocadinho. Quando chego à outra hora, onde é que é a torneira? Onde é que fica a torneira de uma casa de banho inteligente? Eu passo, eu espreito, não havia manípulo, até que passo por uma luz vermelha e levo com um jato de água na tromba para repartir aquilo tudo. Apanhei o encharcado. E como é que me vou secar? A única coisa que tinham era aquelas coisas coladas na parede. Lá tive que trepar ao lavatório. Trepo. E começo na máquina. E o pessoal não pode parar quieta, não é? Por causa do sensor, se não para, não é? E lá estou naquela a tentar secar-me. Entra um segurança e queria-me levar preso por atentado ao poder do eletrodoméstico. Bem, não sei quanto tempo é que falta. Estás à vontade, a casa é tua. Está à vontade, então podem sair, já vou. Mas, no entanto, cá fora, existe outro Portugal, um Portugal simpático, por exemplo, na política. Nós conseguimos atravessar uma crise horrível, conseguimos vencer uma crise.
Epá, mas para nós, crise é como quem está a virar frangos. Só que, infelizmente, o frango somos nós. E há sempre alguém que insiste em nos meter o limão no cu. Deve ser por isso que o fado é a nossa canção nacional. Já repararam que o fado começa sempre com um gemido. Ai, ai, moraria. O ai é a parte do limão. E os fadistas normalmente põem uma cara assim. Ah, sinal que é amargo. Pois nós atravessamos uma crise. Eu sempre disse, depois desta crise vamos sair daqui com um andar diferente. E foi um facto. Mas, no entanto, mantivemos sempre a calma. Para nós, a nossa, esta crise, as nossas crises são como as pragas do Egito. Demoram 7 anos e acontecem de 7 em 7 anos. Tivemos 7 anos de casa pia. Depois foram 7 anos pela pia abaixo. E mesmo a casa pia não acabou. Há quem diga que aquilo tudo vai novo julgamento, porque foi descoberto e foi provado que o Carlos Cruz passou, foi tudo um equívoco. Ele só tinha ido aos pastéis de Belém. Chega lá, é fora, era meia dúzia de pastéis de Belém, vai pagar com uma nota de 500 euros. Oh, Zogar, não temos trocado. Pá, então pá, com multibanco, não temos terminal. Então o gajo vai à porta, o primeiro gajo que lhe aparece. Oh, desculpe, troca-me isto em miúdos. Quando reparou, tinha o carro cheio. É pá, que agora faz aos putos luz para elvas, não é? Ao menos conhecia o país. A língua portuguesa é um bocado traiçoeira. É por isso que inventam lá uns acordos ortográficos. Uns são contra, outros a favor. Olha, quem faz bem é o Jorge Jesus, não aderiu a nenhum. Mas eu cheguei a tentar conhecer o fundo, a crise, o que é que se passa com a crise. Cheguei a visitar a Assembleia da República. A pensar que andava tudo à galheta, estava fatada. Não, calmíssima, pessoal tranquilo, a conversar, a debater. Eu lembro, eu estava nas galerias e há um senhor que entra, sobe ao púlpito e começa aos gritos. Bandido! Ladrão! Gatuno! Ordinário! Demagogo! Eu, mas o gajo está a insultar os colegas. Não, não, o funcionário está a fazer a chamada. Depois ele já começa a falar uns com os outros. Mas nós, portugueses, somos, como disse a nossa ex-ministra, somos resilientes. Conseguimos aguentar tudo. Nós conseguimos aguentar o terremoto de 1755. As invasões francesas. Nós aguentamos a bubónica, a peste negra. Nós conseguimos aguentar 3 anos seguidos de floribela e estamos aqui. Só que as coisas não se resolvem de um dia para o outro. É que temos que ter calma, tranquilos. As coisas demoram a acontecer. Olha, por exemplo, há 15 anos foi inaugurada a Ponte Vasco da Gama com a maior feijoada de sempre. Entrou para o Guinness. Metade do país esteve a comer feijão. E só 10 anos depois é que o país começou a dar o peito. Portanto, as coisas não são automáticas, as coisas demoram. Obrigado pela vossa paciência e disponibilidade. Meus amigos, quero uma grande salva de palmas para o mundo. Amigos, eu acho que este programa já se estendeu demasiado. Vou só contar uma piada para a gente fechar. E para a semana temos cá ainda o Jaimão e a Joana. Dois Jotas. JJ, não é o Jorge Jesus, mas é o Jaimão e a Joana. Amanhã estamos os dois no casino, não é? Que puta de sina a minha, foda-se. Caralho, eu tenho que lavar contigo mesmo. Quando soubeste que me vais dar boleia, porque o meu carro está variado. Pronto, está bem. Tu viste o que eu disse no... O meu sonho era... O que eu pus no meu Facebook, o meu sonho é... Eu e este gajo amanhã vamos fazer um espetáculo aqui no Casino da Póvoa. E o meu sonho era eu ser o primeiro a fazer o espetáculo. Acabava a minha parte, tu ias para o palco e vinha aquele gajo da roleta, chegava à tua beira e dizia assim... Nada mais... E tu ias contar anedotas ao caralho. Acabava o espetáculo. Eu quero só dizer nada mais...
Eu é que curto aqueles gajos que estão a jogar as máquinas, tipo, estampam aqui. Tipo... Eles fazem 30 mil merdas para ver se sai. Nunca sai nada. Nunca sai nada. Ir ao casino, aquela merda é mesmo rápida. Mas eu gosto de ver aquela merda. De vez em quando eu gosto de ver os casinos. Por acaso gosto. Roleta. Só a russa. É, gostava de jogar à roleta russa. E a moçambicana também. Mas para ti, para não facilitar, era o tambor estar carregado, não ter só uma, era de todas. Que acho que a gente ficava a ganhar e pronto, era só uma opinião que eu tenho. Ora bom, deixa-me só dizer-te uma coisa então, antes de me ir embora, meus amigos. Havia um gajo que andava desconfiado que a mulher lhe punha os cornos e chegou ao bar e disse assim, olá. Estou fodido. Porquê? Eu acho que a minha mulher põe mandado elétrico. Eu, aliás, vou-lhe dar um tiro, vou matá-lo, tenho aqui uma pistola. Mas eu não mates, quer. Vais preso, vais parar à cadeia, para quê? Até como é que um homem lava a honra? Não é com sangue? Não, tem calma, cá. Eu vou contigo para não te deixar fazer a geneira. Diz, onde é cá que tu vais ver? O gajo começa a se aproximar do quarto. Houve uns gemidos, ele... Olha lá, gemer, pode estar a sonhar. Sonhar? A puta pega na pistola. Já vou a pistola na mão, caralho. Chega à porta, pá, patada na porta, aponta a pistola, está a gaja em cima de um gajo. Ah, arroz com sal, xixi. E o gajo, seu filho da puta. E diz, conheces? Não conheço o filho da puta de lado nenhum. Vou-te matar, filho da puta. E a mulher vai-se à frente da pistola e disse, não mates. Não mates. Que ele que nos paga a luz, a água, a renda, as férias, pagou o meu carro, pagou o teu carro, aí ele paga as despesas todas, ainda vamos de férias, ele paga, o cartão de crédito ele paga, tu não mates. E o gajo com a pessoa vira-se para o amigo, olha lá, o que é que tu fazias no meu lugar? Eu no teu lugar eu cobri ao senhor antes que ele se constipe. Deixa eu aproveitar. Dizer que a igreja de Rio Tinto vai mudar de padre, é verdade? Alguém me sabe dizer? O padre Bidinha vai sair? Ou já saiu? Agora é um padre novo. Gostava muito. Foi o padre Bidinha que me batizou a mim e batizou o meu filho. O meu filho é aquele cameraman que está ali, olha. Também lá. Batizou o meu filho e agora é cameraman. Para já ainda é só cameraboy. Tem 18 aninhos. Bom, mas estava eu a dizer, o padre Bidinha era porreiro, não era? Ele era muito engraçado. Ele era tão viciado a jogar à sueca. Eu gostava muito de jogar à sueca. Era tão viciado a jogar à sueca, que ele a dar as hóstias na missa era assim, corpo de Cristo. Era um vício. Era uma coisa... Bom... Meus amigos, eu quero-vos agradecer a todos a vossa presença. Vocês já sabem, todas as quintas-feiras é esta harmonia. Portanto, aquilo que eu tenho para vos oferecer é boa disposição. Há uma coisa que eu quero dizer a toda a gente, até ali para casa, lá para o pessoal que está do lado do Facebook. Esta malta que aqui está, todos eles têm problemas na vida, uns piores que outros, mas durante estes minutos ou horas, ninguém se lembra. Não resolve o problema. Vocês continuam com os vossos problemas. A forma de ver o problema é que é diferente. Por exemplo, imagina quando você está a dever 5 mil euros às finanças. Receberam agora uma carta de penhora. E que é, como é que vocês vêm para cá a pensar? Foda-se, estou fodido da minha vida, pá. Como é que eu vou pagar esta merda? Eles vão piorar. Estou foda. Depressão, medicamentos, pá. Vêm aqui, assistem aqui ao programa, saem daqui, devem mesmo aos 5 mil euros, mas olha pá, quanto puder, se foda. Aguenta. Aguenta o barco. Portanto, meus amigos, se tudo puder, vocês quiserem assistir ao programa, é só ligar para o número de telefone que está a passar em roda para reservar a vossa mesa para estar aqui no Tequilha, na Praia da Memória em Parafita, e vocês são sempre bem-vindos. É aí para casa, já sabem, quartas e sextas, sempre um programa novo. Obrigado, Oscar, obrigado, Fábio. Uma salva de palmas para os meus convidados. Boa noite, hoje. Até para a semana.